A história da nossa lareira começou na casa do Rafael, em 2013. Durante a obra, nós vimos que faltava alguma coisa na sala. Fomos pesquisar e descobrimos a história do Dominique Imbert, que em 68 fez uma lareira suspensa para o seu ateliê. Não tivemos dúvida e abraçamos a ideia do francês, mas tinha que ser a nossa cara e o nosso jeito de fazer. Usando o aço da estrutura das nossas casas, desenvolvemos uma estética industrializável, com design radical, mas ao mesmo tempo retrô. Hoje temos um objeto de arte que adoramos instalar em nossas casas e em outras obras também. Olha aí como o Rafinha curtiu e segue o nosso perfil para mais vídeos como esse.